Domingo de Ramos, Hosana e Cruz. O Domingo de Ramos inicia a Semana Santa e revela o grande amor de Deus em Jesus Cristo que vem a nós, faz-se homem e morre para nos salvar. Revivemos os mistérios centrais da fé no Domingo de Ramos, ou da Paixão, de triunfo e humilhação, a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém montado em um jumento, aclamado como Salvador, e a paixão do Senhor. Lemos a narrativa da paixão de Jesus Cristo, a de São Marcos, a primeira e a mais antiga narrativa, a mais breve e mais dramática, que traz uma ordem cronológica exata. Ceia é o que Marcos nos traz. A ceia de Betânia, na casa de Simão, onde Jesus é ungido por uma mulher cujo gesto generoso contrasta com a atitude egoísta e traidora de Judas. A outra ceia é a ceia pascal que Jesus celebra com seus discípulos. Primeiro, Jesus mantém um silêncio solene e digno, aceita o caminho da cruz, não reage ao beijo de Judas e ao gesto violento de Pedro. O Pai lhe confiou uma missão e ele vai cumpri-la custe o que custar. No tribunal, o acusado faz silêncio. Mas perguntado se era o Messias, responde: sim, eu sou. E é só. Durante o processo, nenhuma palavra. Segundo, Jesus é o Filho de Deus que veio ao mundo para nos salvar. É o que Jesus responde ao sumo sacerdote: eu sou. É o que o centurião diz aos pés da cruz: verdadeiramente, esse homem era filho de Deus. Este é o ponto culminante para Marcos, que no seu evangelho procura responder quem é Jesus. A resposta não vem de um apóstolo nem de um discípulo, mas de um pagão, o centurião romano. Terceiro, Jesus é também homem e tem a fragilidade da natureza humana, e no jardim, antes de ser preso, sente grande pavor e angústia. Jesus se faz muito humano e próximo de nossas fraquezas. Quarto, a solidão de Cristo está no abandono dos discípulos, na gozação da multidão, na condenação dos líderes, na tortura dos soldados. Jesus percorre na solidão o seu caminho de morte. Só Marcos sublinha que Jesus se sentiu só, abandonado por todos, até pelo Pai. Meu Deus, por que me abandonaste? Quinto, fato curioso, um jovem que o segue, coberto só de um lençol, quando os soldados tentam agarrá-lo, livra-se da roupa e foge despido. Esse jovem é o próprio Marcos. É o discípulo, desiludido e amedrontado, que larga tudo quando vê o seu líder preso e foge sem olhar para trás. Sexto, coragem de José de Arimateia, que pede à autoridade que o condenou autorização para sepultar Jesus. Sétimo, Abá, Pai. Só Marcos usa essa palavra de Jesus, Abá, exatamente na hora mais dramática da sua vida. Número 9, as mulheres que seguem, servem e sobem com Jesus a Jerusalém. Marcos destaca a presença delas que seguem e servem Jesus desde a Galiléia e sobem com ele a Jerusalém até o pé da cruz. Elas são o modelo para os outros discípulos que tinham fugido. Os ramos que carregamos com alegria e com entusiasmo na procissão e levamos com devoção para as casas são o sinal de um povo que aclama o seu rei e o reconhece como o Senhor que salva e liberta. Devem ser este sinal o sinal do compromisso de quem deseja viver intensamente essa Semana Santa. Não basta apenas aclamar o Cristo em momentos de entusiasmo e depois crucificá-lo na rotina
de todos os dias. O lava-pés nos leva a limpar o coração na água purificadora da penitência e a nos pôr a serviço. A ceia do Senhor nos faz valorizar a presença permanente de Cristo em nosso meio, na Eucaristia, e seja o alimento constante em nossa caminhada. O Getsêmani nos anima a fazer a vontade do Pai, mesmo nos caminhos do sofrimento e da cruz. O túmulo silencioso é o nosso deserto para escutar mais forte a voz de Deus e um estímulo para remover todas as pedras que mantém ainda trancado o Cristo dentro do túmulo do nosso coração. A vigília pascal reanima nossa esperança nas promessas do Senhor enquanto aguardamos sua vinda. A Semana Santa nos leva a celebrar a Páscoa com Cristo, vencedor das trevas, do pecado e da morte. Uma boa Semana Santa e desde já uma feliz Páscoa. Deus abençoe a todos, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.